Bom dia, tudo bem com você? Seguidor que me segue em plataformas, somos 22 mil e sou grato a cada vida que me segue, a cada vida que comenta os comentários, que deixa o like, compartilha. Estamos aí para fazer a diferença. Sou Rafael Crispim Bezerra. Terça-feira, dia 5 de novembro de 2024. Como sempre, em divertimento. Bom dia, senhor. Fazendo a diferença para onde passa. Sempre tendo dinamismo e procedimento a tudo que solicita a Prefeitura de Curitiba. Praça da Cidade de Maínze, aguardando a restauração da areia, né? Aguardando a restauração da areia. Que a areia em si própria está com muito detrito, muita pedra. Não sei por qual motivo a estrutura da areia ficou nesse modo. Mas o que eu posso dizer, Rafael Crispim Bezerra solicitou a Prefeitura de Curitiba. Estou aguardando aqui a logística de manutenção, a reposição da areia para as crianças e usuários da Praça da Maínze. E continuo, né? Continuo a fazer o procedimento, aguardando o amado Eduardo Pimentel assumir a Prefeitura de Curitiba. Enquanto isso não acontece, continuo somando com a Excelência Rafael Greca Macedo em logística representativa, o Atuba 1, Curitiba, Paraná. E sou grato. Sou grato por tudo, hein? Estou sempre em rolê, né? Estou sempre me divertindo. Agradeço a Deus por mais um dia de vida, por me revestir na armadura de Deus, por seus anjos, arcanjos, querubins, serafins, animais celestiais, por estar junto nesse cultinho de vida. E continuo, né? Por onde eu passo a solicitar as manutenções nos espaços públicos de Curitiba, aqui no Atuamão, como cidadão, como solicitante e como uma pessoa que apoia a Prefeitura Municipal de Curitiba, junto à gestão atual, Excelência Rafael Greca Macedo. É claro que espero o melhor da Câmara dos Vereadores de Curitiba, aos que estão finalizando a sua gestão e aos que vão ser reeleitos, né, em 2025. E a tanto os novos vereadores de Curitiba, dispostos a prestar um bom trabalho, ajudando os bairros que se solicita, né? Necessita de sua atenção para reforma e manutenção. Eu sou do Atuba 1, Curitiba, Paraná. Sempre estou em live no YouTube, mantendo meu conteúdo aberto. Mas o que eu posso dizer, o divertimento não para. Espero que um dia as pessoas que não me apoiam, que são os 1.329 leitores do Atuba 1 que votaram na concorrência, possa abrir os olhos e os ouvidos e ver que quem faz as obras sou eu. Quem busca a melhoria sou eu. Claro que tem muitos vereadores que apresentaram isso aqui, né, como responsáveis por tudo. Mas preciso perceber que se não fosse Eduardo Pimentel tomar as rédeas no Atuba, as coisas estariam totalmente destruídas. Eu vejo pela cidade de Maínze, né, eu vejo por muitos cantos do Atuba e da cidade de Curitiba,
sendo reformado, seja feito manutenção. Eu tenho solicitações em toda Curitiba, galera. Eu tenho solicitações nos 75 bairros de Curitiba. E eu tenho provas, né? Tenho protocolos, tenho ofícios, tenho carta de caminhada. Pois eu faço a diferença. Sempre na humildade, sempre na gentileza, prestativamente, tentando ajudar os moradores, né? As pessoas que são pouco ouvidas. Com a sabedoria de Deus, tento modificar, tento arrumar o que mais Curitiba necessita. Estou por aí, galera. Estou sempre por aí. Hoje, uma terça-feira, 5 de novembro. Né? 5 de novembro, uma terça-feira de 5 de novembro de 2024. O tempo está meio com tempo azul, tempo nublado. Agora deu um sol bem ardido, sol de chuva, né? Vou meio que aprimorar minhas filmagens antes que eu tome um banho d'água de chuva. E o clima está assim, né? Em mudança climática. Está instável. Mas a gente continua a fazer a frente pela comunidade, pelo Atuba 1, junto à Reginaldo Boa Vista, a Janaína Lopes Gear, que é responsável pelo Atuba 1 Curitiba Paraná. Tudo positivamente, em soma, para agilizar os serviços e as coisas acontecer. Então eu aproveito quando for fazer um exercício físico, uma caminhada, dou umas passadas e verifico as coisas que eu solicitei e aguardando, né, as obras acontecer. Isso sou eu, Rafael Crispim Bezerra, que continua feliz, continua se divertindo e por onde passa faz a diferença. Um ótimo dia, estamos por aí. Bom dia.